roupa diferente aqui, viu? Ah, sim, é. Você lembra que estava manejando, né? Sim. A gente estava manejando o bambuzal para conseguir a certificação orgânica para trabalhar com as juçaras, né? Porque como ele é exótico, ele tem que ter um manejo, né? Para que ele não influencie a mata nativa, né? Então aqui a mata está totalmente aí agora livre para crescer, né? O bambu também, né? De uma forma mais amigável de uma cultura com a outra, né? O bambu e as nativas, né? Bambu, vamos dizer, mossô, né? Esse é o bambu mossô alastrante, né? Que é o mais adequado para a construção, não? É um dos, é o mais adequado por conta dele, do fácil manejo, né? Quando você trabalha com bambu de toceira, né, como é o caso daquele ali, uh-huh. O grande problema é você tirar a vara da toceira, porque ela enrosca, né? Sim, e esse aqui não é tão enorme, né? E esse aqui, enorme, ele, né? como ele é espaçado um entre o outro, ele se torna mais fácil de colher, de transportar e tudo mais, ah, né? Tá certo, porque esse é alastrante, então uma vara fica longe da outra. Isso, você vê que as varas são longe, não é aquele aglomerado de vara, como é o caso do Asper, né? Mas vocês podem ver que a situação que era e a situação que ficou, né? Legal. E daqui saíram pelo menos 350 a 400 varas de bambu, que são aquelas ali, né? Tá. Que estão agora na secagem e tal. Uhum. Né? Estão secando, curando, para depois ela ir para o tanque de tratamento permanente, né? Aqui vai ser um tanque permanente, né? O Sandro, ele tem a intenção de começar juntamente com a Jussara, o manejo da Jussara, fazer o manejo do bambu, das varas e dos brotos que são comestíveis também. Ah, né? Ele vai processar os brotos também. Aqui, então, a ideia é, tudo o que saiu de bambu daqui, que são esses bambus que estão secando, nós vamos reformar essa estrutura que está arruinada, né? Faz muito tempo que ela ficou aí abandonada, para que, são dois andares, né? Tem um andar em cima e um pequeno porãozinho ali embaixo aberto, né? Onde serão trabalhados brotos, varas e juçara. Então, isso é uma lembrança legal, porque assim, muitas vezes as pessoas vêm para a zona rural, né? E pegam uma mata e acham que tem que derrubar a mata para produzir comida e para produzir dinheiro. Sim, né? Sim. E assim, vocês estão dando um exemplo de... Consórcio. De duas coisas diferentes. Duas coisas completamente diferentes. E Jussara. Isso aqui não foi a intenção, não foi essa, né? Quando o Sandro plantou, ele pensou assim, eu vou plantar duas mudas de bambu, que vai dar 10 varinhas aí de bambu para eu usar e tal. Né? Só que ele, por falta de conhecimento, na verdade, da espécie, né? Uhum. Que é uma espécie extremamente invasiva, né? Ela vai alastrando. É igual grama, né? Ela é uma gramínea, né? É uma gramínea. Eu falo assim, num bambuzal a gente é como se fosse uma formiga numa grama, num gramado, né? Porque sim, tem todos aqueles... A gente é a formiga. E com os pelinhos e a gente é a formiga andando aqui no meio, ótimo, né? Ótima comparação. Então é mais ou menos isso. Só que com as definições do Estatuto de Certificação Orgânica, né? A gente não pode ter espécie nativa abandonada no meio de uma mata. Tem que haver um manejo das exóticas, né? Uhum. Que são espécies de fora. Nesse caso aqui, o bambu. Esse bambu vem do Japão, né? Ele é japonês, na verdade. E chinês também, né? E ele foi plantado para tirar poucas varas. Só que foi plantado longe da mata. A mata invadiu. A mata estava lá atrás. Aí o bambu estava aqui. Então, o que aconteceu é que o bambu foi indo e a mata veio vindo. Uhum. E aí se fundiram aí, né? Vocês veem que está no meio da mata nativa, né? Tá mesmo. Mas agora, por exemplo, ele está numa situação totalmente administrada, manejada, da forma correta, saudáveis, de forma que a gente possa extrair tanto a juçara, que são essas palmeiras, né? Que é o açaí do sudeste, né? Isso aqui ele dá uma polpa maravilhosa, ele dá um palmito, que é o melhor palmito que existe, é o de Jussara, e ele ainda dá sementes e mudas para replantio, né? Legal. Então tudo isso está dentro do Estatuto de Certificação Orgânica. Você está falando de certificação orgânica, Marcelo? Você, para fazer esse projeto aqui, você foi consultar essa legislação, é isso?
Eu, na verdade, eu tinha uma cadeira, quando eu estava no Ceará, eu tive uma cadeira durante 2 anos dentro do órgão certificador do Estado do Ceará, né? Uhum. Então, eu estou bem a par disso, porque a gente tinha reuniões semanais, a gente conseguiu, eu e o Inácio, que é um dos líderes comunitários lá do Ceará, que inclusive tem o maior banco de semente particular do mundo, tá? O quê? O Inácio, né? O Inácio, ele é um articulador das comunidades agrícolas nativas, né? De produtos nativos, lá no estado do Ceará. Ele é um líder lá. Ele viajou o mundo inteiro com a família, distribuindo e captando sementes, né? Então, hoje em dia, ele é um dos detentores do maior banco de sementes particular do mundo. E o que ele faz com essas sementes? Ele faz intercâmbio? Ele, na verdade, ele distribui, vende, planta. E nesse ínterim, o que aconteceu? Quando eu estava certificando os orgânicos, eu visitava as propriedades para ver o que era agroecológico, o que era orgânico, né? O que não era, o que estava fora disso tudo, né? Tipo, eu e o Inácio e mais algumas pessoas, né, da UFC, da Universidade Federal do Ceará, nós montamos uma feira agroecológica no bairro do Benfica. Né? Sim. No Ceará, e que acontece até hoje em Fortaleza. O bairro do Benfica é um bairro como se fosse aqui, vamos dizer, o Butantã. Tem muito estudante da UFC, né? Ah, tá. Que mora ali, porque a UFC, a maior parte do campus é espalhado aqui dentro do Benfica, ali dentro do Benfica, né? A minha pergunta de certificação orgânica é para saber o porquê do interesse da pessoa se certificar orgânico. Isso agrega valor ao produto? Na verdade, o que acontece, né? A tendência agora é a gente caminhar cada vez mais para produtos ou agroecológicos, que não tem... não é necessária uma certificação tão rigorosa como a orgânica, né? Uhum. Porque a certificação orgânica, assim, ela é quase que impossível no Brasil. É uma coisa bem maluca mesmo, porque você, por exemplo, não pode ter animal doméstico se você tiver uma produção orgânica, né? E se for seguir ao pé da letra a coisa? Se for seguir o regulamentação ao pé da letra, para você ter ideia, num entorno de 80 quilômetros de onde você planta, não pode ter gado. 80? 80 quilômetros de raio. Bom, daqui a pouco orgânico só na Lua, Marte. Eu não sei aqui no estado de São Paulo, mas lá era assim, tá? No Ceará, porque é um bioma semiárido também, né? É um bioma mais complicado de lidar com as culturas orgânicas e agrícolas. Mas você tem que ter num raio enorme em torno de onde você está produzindo orgânico, não pode ter gado que tome vacina, por exemplo, química, nossa, que coma ração. Por quê? Porque os dejetos dele vão para o lençol, vai para o rio, vai e contamina a água que você está usando. Você não pode, por exemplo, usar nenhum tipo de produto químico, nem de higiene pessoal. Uhum. Então é uma certificação muito restritiva, né? O que está mudando, tá? Essa certificação ela vem se adequando, né, às realidades do que se pode fazer, né? Possível, então, né? A tendência hoje é que você parta para um produto agroecológico num primeiro momento, que é o que a gente está fazendo aqui, né? Vai começar a fazer com a Jussara, né? Vai ter um selo agroecológico, né, dos produtos da Jussara, né? E desse primeiro passo que você deu agroecológico, você vai transitando, né, uma transição para o orgânico. Por que o orgânico, né? Que é a primeira pergunta que você fez. O orgânico, ele agrega valor tanto de monetário do produto, né, como ele agrega valor nutritivo e de qualidade. Sim, do claro. Produto. Então, são produtos que são cultivados de forma bastante... o produtor tem que estar muito próximo sempre da produção, né? Porque ele tem que estar fazendo supervisões, ele tem que estar olhando o entorno, ele tem que ter uma observação muito mais profunda para ter um produto orgânico, né? Então, Marcelo, mas aí eu penso assim, é uma coisa de escala, porque se você vai fazer em pequena escala, você vai ter uma relação com o consumidor, sim. Então você nem precisa, você já fazendo bem feito, o consumidor vai saber que você faz. Você faz em grande escala, você tem que ter o selo. Tem que ter o selo de certificação orgânica, né? Para você, por exemplo, mandar para os supermercados, ou para grandes mercados, ou para grandes distribuidoras, você tem que estar à risca seguindo aquela certificação orgânica, né? Legal.
Mas é isso, a questão é que pela minha visão, isso não é uma coisa que é certa, né? Mas é o que eu acho, eu creio que vá transitar por esse caminho aí. É que essas certificações elas passem a ser mais agroecológicas mesmo. Sim. Porque não tem muito cabimento, né? Assim, é muita restrição, fica muito difícil você trabalhar dentro dessa legislação. E o agroecológico, que também tem um valor valor monetário pouco abaixo do orgânico, né? Tem qualidade boa, tem nutritividade e também o cuidado com o meio ambiente, né? Claro, legal. Bom, então, a gente veio aqui para mostrar um tanque definitivo de tratamento dos bambus que vão ser usados lá e que foram tirados desse bambuzal que foi manejado, né? Tá. Nós estamos na fase bem inicial, né? Mas vocês podem ver que já temos quase 80 sacos já cheios de terra, né? Que é a terra que saiu do tanque propriamente dito, né? Certo. Se você quiser... A técnica que você chama para fazer isso é hiperadobe? Isso é superadobe. Superadobe, é verdade. Superadobe. O hiper é aquela tripa contínua, tripa, O hiperadobe, né? Isso é o superadobe, né? Que o que, que vai acontecer? Como é um tanque permanente, vamos lá. Toda a terra... Toda a terra que está saindo aqui do tanque vai virar uma mureta em volta do tanque, até para não haver incidência de água ou detritos de fora para dentro, né? Uhum. E também como uma forma de organizar a terra que está saindo daqui, né? Você vê que está bem limpo, não tem muito barro, embora tenha chovido muito ontem, mas não tem muito barro, por quê? Porque está sendo organizado dentro do saco, né? Tá, esse saco é terra, não se coloca mais nada. Esse saco é terra pura, terra pura. Então, tá? E com o tempo, essa terra não precisa nem ser socada. Não, ela vai ser socada. Ah, aqui, ó, vem aqui que você vai ver aqui os instrumentos que nós vamos usar para isso, né? Como esse bambu é bonito. Ah, é lindo. Vocês veem que um lado dele já está seco, agora a gente vai virar tudo para secar o outro lado, né? Porque se ficar sem virar também, o que acontece? Ele trinca. Por quê? Porque a relação dele verde com o coisa faz ele trincar. Tá, então a gente tem que estar sempre cuidando para virar, né? Para ele secar por igual, para não haver trincas, né? Para minimizar, na verdade, porque trinca sempre vai haver uma trinquinha ou outra. Que não compromete a utilização estrutural dele. Isso aqui é um socador, isso. Tá? Vou é um trilho de... quase que um trilho de trem, né? Uma barra de ferro aí. Este é um deles que é o socador de baixo para cima, né? Mas escuta, a terra está dentro do saco. A terra vai ser colocada dentro do saco, o saco é enrolado, tá? Depois eu posso fazer uma demonstração ali para você. Ah, vai abrir o saco para socar. Abre, coloca a terra dentro, enche até certo ponto do saco, enrola bem enrolado e costura com linha de pedreiro, tá? Sei. Você costura esse saco todo e vai enfileirando ele de forma como se ele fosse um tijolo. Sei. Você põe eles, né, um encostado no outro, soca tudo, uhum. E depois você vem com outra fiada de saco cheio, amarrando, né? Onde tem a emenda de um saco tijolo, no outro, como tijolo, né? Faz uma amarração. Mas escuta aí, que hora que vai socar? Eu não entendi ainda. A hora que ele estiver no lugar já. Mas com a terra dentro do saco? A terra dentro do saco, costurado. Mas isso aí não arrebenta? Não arrebenta. É. Não, isso não é, primeiro que isso não é nada, isso é um produto biodegradável, tá? Ah. Isso aí é um plástico vegetal. Na verdade. Ah, porque... É um bio. Tá certo. Ele é bio. E ele é uma ráfia. Então ele tem uma resistência. Ele é chamado de ráfia manufaturada. Não é a ráfia natural, mas então, é uma... especial para esse uso. Ele é de ração, né? Ele é de reutilização de saco de ração, de gado, de cachorro. Então, mas ele vai aguentar o baque. Ele vai aguentar o baque porque ele é exatamente feito para... são sacos de 90 quilos, né? Então, para... 90 quilos. Caraca. Para você conseguir manejar essa ração e tudo mais, ele tem que ter resistência, né? Então, ele é muito resistente, mas daqui a... 6 meses, por exemplo, você vem aqui, não existe mais saco. Ele biodegradou no meio da terra. Aí a terra já foi compactada. Uhum.
já foi seca, estabilizada, e ela se transformou num tijolo gigante de terra. Por isso é super adobe, né? Tá certo. É um tijolo gigante de terra. Não se coloca nem um pouquinho de cal? Nada. Não, aí depende do uso. Nesse caso aqui, não. Não precisa. Né? Nesse caso, no caso como é a obra lá do Souza, por exemplo, nós estamos fazendo terraceamento, né? Então são muros de arrimo. É. E escadarias e terraços que estão sendo feitos, que aí vai, aí já é outro tipo, porque você, lá a gente levantou muralha de saco, por exemplo, de 9 metros, 10 metros. Com o superadobe. Com o superadobe. É. E terra vindo em cima disso para fazer os terraços, né? Tá, e aí vai ter vegetação em cima disso. É, esse tipo já tem, hoje em dia já tem. É. Inclusive, se você quiser ir lá qualquer hora filmar lá, a gente ainda está em andamento lá, né? Está terminando essa parte do superadobe. Mas lá já é um outro tipo, aí você faz escoras de bambu de 2 em 2 metros, com concreto, né, com a sapata de concreto, arranque de ferro, tudo, funde esse bambu no concreto, e aí você faz uma estrutura de 5 fiadas de saco socado com terra, e depois você começa, cada fiada tem 3 linhas de arame farpado tensionadas entre os bambus para ser socado o saco em cima. Cara, o que é isso? Vocês estavam contendo um deslizamento? Na verdade, lá quase que um deslizamento, porque era uma casa, né, que estava... É uma situação que a rua é muito íngreme, né? E a casa foi construída abaixo do nível da rua. Então, a água que vinha da rua, né, a água de chuva que vinha da rua, ela acabava entrando tudo dentro desse terreno da casa e ela foi lavando o quintal da casa, que é uma chacarazinha, né? Uhum. Uma casa onde o fundo dela é o rio. É um rio de tomar banho, um rio límpido, um rio de água praticamente potável, né? Então, o que aconteceu? Acabou, em questão de 20 anos, acabou com o terreno. Ou seja, a casa já estava numa ilha, como se fosse um torrão de terra corroído pela erosão em volta. E além do que, toda essa terra que era erodida do terreno, ela ia assoreando o rio, né? Uhum. Porque a tendência lá era ir para o rio, né? A água, né? Então lá já é uma técnica um pouco mais resistente, que tem esses arames farpados, que tem essa consolidação com as estacas de bambu. Mesmo assim, você não colocou cal. Não coloca cal, nem cimento. Cimento, cal ainda, a terra absorve bem o cal. É. Porque o cal é uma matéria química primária, né? Para ajudar. Já o cimento, ele é uma coisa feita quimicamente mesmo, sintética, né? Então, a terra, a tendência... Muita gente fala, eu faço um pau a pique misturado terra com cimento. Uhum. Erradíssimo. Por quê? Porque a terra não é compatível com cimento. E aí a terra vai reagir com o cimento de uma maneira negativa e o cimento vai reagir com a terra de maneira negativa também. Trabalho perdido, tempo perdido, dinheiro perdido, né? É. Principalmente porque um saco de cimento hoje está quase R$40, né? E não é compatível. O cal já não. A cal... Ela já é. Ela reage e se transforma. Ela é um produto processado, mas é puro, né? É um produto mineral puro. Natureza, né? Ele não tem nada sintético. Aqui já não há necessidade de todo esse. Ficar coberto. Porque vai ficar coberto. É uma estrutura que vai ser baixa, né? Mesmo assim, a gente vai fincar e pontas de bambu nele para segurar essa estrutura e ela não correr para um lado e para o outro, né? Legal. Ô Marcelo, onde é que nós estamos falando de deslizamento? Me veio à mente, houve em Petrópolis recentemente, né? Aquele, sim. Por causa das chuvas. Sim. Teve uma pessoa de Sorocaba que fez um post no Facebook falando que ele até propôs projetos para as prefeituras dessas cidades. Que foram feitos, tá? Mas projeto, assim, mas bem específico, usando vetiver. Vetiver. O vetiver é um tipo de gramínea. Isso. Entolceirante, né? Diz que tem 6 metros de raiz para baixo. De 6 a mais. A mais. Ele é uma barba. Isso. De raiz, né? Que ele tem duas funções principais aí na sustentabilidade. Segurar barranco. Por quê? Porque ele não é alastrante, então você consegue dominar muito bem onde que é o plantio dele, né? Ele, lógico que ele cresce na torceira, mas ele não se alastra. Sim. Replicando muda, entendeu? Então você consegue ter uma administração muito boa e trabalhar com ele nos lugares que você quer, né? E outra que é a questão da raiz dele, que
além dela ser filtrante do lençol, né, da água que cai por chuva, capilaridade na terra, ela filtra essa água e tira todos os resíduos químicos e tudo da água. E ela segura a terra, formando torrões nesse sistema de raiz dela, que é uma... parece uma barba, né? Se você colocar um pé de vetiver aqui em cima, ele vem com certeza aqui, a raiz vem com certeza, desce e vai para lá, porque ela chega a ter até 8 metros. Então, e eu fiquei sabendo também que é possível extrair uma essência desse vetiver. O vetiver é altamente utilizado para óleos essenciais, pois, né? Que são muito benéficos medicinalmente e também usados na aromaterapia, nos produtos naturais, sabonetes, shampoos, loção de barba e tudo mais que as pessoas fazem de forma artesanal. Esses óleos, né, por exemplo, hoje em dia, L'Occitane, Natura, Febo, todos esses que são mais da linha mais natural, né? Eles usam muito o extrato de vetiver, que é um óleo essencial poderosíssimo, aromático, é muito cheiroso, muito mesmo, delicioso, sabe? Né? Vetiver e ele tem essa função de segurar barranco. Legal. Lá no caso, a gente tentou plantar o vetiver, onde eu estou falando que nós fizemos a contenção, taludamento, muro de arrimo e terraceamento, né? Mas como já tem uma mata implantada, que já está mais de 20 anos sendo reflorestado o terreno, né? Ah, ele precisa de luz. Ele precisa de luz e ele não gosta muito, ele prefere lugares muito ensolados e que tem uma capilaridade muito alta, porque geralmente esses terrenos eles são secos, eles são mais arenosos ou argilosos, mas solto, por isso que ele desbarranca, né? Uhum. Então, ele gosta mais desse tipo de terreno e lá ele não deu muito certo. Porque você tentou ali. A gente tentou colocar, num primeiro momento, a implantação de vetiver. Só que as mudas não foram para frente, né? Porque é muito sombreado pela mata e a terra é muito cheia de substrato, porque cai esse resíduo da mata, cai tudo ali. Então, ele não se deu bem. Não foi adequado. E não adiantou. E aí nós partimos para o muro de arrimo, taludamento e terraceamento, né? Legal. Que lá, para vocês terem ideia do montante, foram 5 meses de trabalho inicialmente, que não tá pronto ainda, tá? Uma área de mais ou menos quantos metros quadrados? Na verdade, assim... Cúbicos, né, que você tem que comprar. Na verdade, foram 45 caminhões de terra nesse trabalho, durante 5 meses. 2.500 sacos socados. Lá, quando você for filmar, você vai ver. Tem muralha lá de 8 metros, tá? Gente. De sacos empilhados um em cima do outro, socado, com terra depois para fazer o terraço, né? Uhum. Porque isso aí, o que aconteceu? A dona do terreno lá, ela aumentou o terreno dela e, sei lá, 5 vezes mais. Ela eliminou o problema da erosão, ela eliminou o problema do assoreamento do rio, que é usado para tomar banho, né, para se refrescar, para lazer e tudo. E ela eliminou o problema de não ter espaço útil, produtivo no terreno dela, porque era tudo buraco, né? Além do que o acesso ao rio foi feito uma escadaria gigante de saco também, né? Todos eles que era onde tinha muita dificuldade, escorregava para lá, caía, né? Legal. Então, foi organizado o terreno dela. Vamos ver se... Quanto a lá em aquela época que deu aquele problema na Serra dos Órgãos, né, que é Petrópolis, aquela região toda, que caiu muito, desbarrancou muita serra lá, houve uma grande mobilização entre os bioconstrutores, tá? Uhum. E formaram um grupo que chamava-se Bioconstrutores Sem Fronteiras, né? Onde a gente participou de todo o processo de taludamento desses lugares que foram arrastados pela chuva, né? Então, hoje em dia, você vai, né, nesses locais onde foi feito o trabalho, foi um trabalho de 2 anos, tá? Desses bioconstrutores voluntários, tá? Trabalhando para taludar, para segurar esses barrancos de uma forma sustentável. Né? Então, estão lá até hoje. Você vê que nunca mais houve esse problema. Né? Houve pequenos, agora houve um pequeno problema em Petrópolis. Né?
há pouco tempo que causou grandes, grandes estragos, né? Mas o porque que foi pontual em área habitada, né? Em área habitada e outra, as pessoas hoje elas têm uma noção bastante superficial do que é uma construção e de onde se pode construir. Né? Então ela acha assim, eu tenho dinheiro, eu posso construir lá na beira daquele barranco lá, eu contrato o melhor engenheiro, o melhor arquiteto e vai conseguir, eu vou conseguir construir lá e morar lá e tudo. Não sei, a gente vê que não, né? Que essas coisas, a natureza ela é impiedosa, quando ela vem as intempéries fortes mesmo, que a tendência é essas intempéries aumentarem por conta da modificação climática, né? A gente vê que as situações onde você trabalha em maior conexão com os materiais do local, elas são bem mais efetivas como solução do que quando você chega lá e joga um caminhão de concreto, né? Quando você traz material alienígena. Material alienígena que não conecta com o material dali. Né? Ele vai durar lá um pouco mais, mas chegou uma hora a natureza vai arrancar ele dali. Exato. Porque ele não é natural dali, né? Marcelo, vamos lá mostrar o tanque que vamos. Que nós viemos fazer aqui? Isso aqui é o socador, né? Um dos socadores que é bem pesado, a gente vai socando o saco por cima. E este aqui é um dos socadores onde a gente vai socando o saco pela lateral para que ele realmente se transforme num tijolo mais regular, né? Tá certo. Então é basicamente essa técnica aqui, né? Que a gente vai fazer com esses sacos, né? Você vê como estavam os tocos, ó, a diferença dos tocos, ó. Né? Tudo cortadinho certinho. Fica integrado. Integrado, né? Com a terra, né? Escuta, Marcelo, você já. Vamos explicar para o povo, tem que furar isso aqui. Isso aqui. Bombos, né? Vocês veem a composição dessa madeira do bambu, né? É uma coisa muito sólida, muito grossa. E com fibras daqui do pé até a ponta, são fibras contínuas, uma do lado da outra. Então a resistência, como se fosse uma linha até lá em cima, que é o que compõe a parede do bambu, né? Uhum. Depois aqui, o que, que vai acontecer? A hora que ele estiver seco, né? Totalmente seco, que isso vai acontecer daqui até o ponto de terminar o tanque, vai estar seco já. A gente começa a cortar ele nos tamanhos de 6 metros, né? Porque o tanque está com 7, a gente tem 6,5 metros. E depois fura ele com um vergalhão bem grosso, de fora a fora, de forma que a solução possa entrar nele inteiro. Tá, o furo pode ser de 1 centímetro, tudo bem. Né? Geralmente a gente dá uma limpada boa para que a água, a solução possa fluir lá dentro bem, né? Possa encher ele. Porque o que, que acontece? O bambu ele tem uma capilaridade alta, tá? Uhum. Se você pega um barril, por exemplo, um barril de 1,60 m, sei lá. Você pega um barril, coloca a solução nele e coloca uma vara de bambu acabada de colher, só o pé dela dentro desse tambor, ela chupa né? Pelo menos 3 a 4 metros acima de onde está a solução. Então a mesma técnica é usada aqui, só que com bambu a seco. Né? Sim. Essa técnica que eu estou falando chama-se troca de fluido. Né? Ele troca o fluido que está dentro dele pelo fluido que está no tambor. Tá, é para igualizar tudo. Isso, né? isso. Troca de seiva é chamado. Troca de seiva. Ele troca a seiva dele pela solução que está no tambor. Que a solução então, lembrando de novo. Essa solução aqui são dois tipos de sais, né? Que é o sulfato de cobre e o bórax, tá? Essas soluções, elas são usadas em agroecologia como adubo para a terra e como já misturada com a cal virgem, os dois sais, você faz a calda bordaleza que você passa no pé das frutíferas para evitar praga, para evitar doença. Então ela é uma solução atóxica, ela não é tóxica. Lógico que ela é uma química, é um sal. Se você ficar lá o dia inteiro banhando a mão naquilo lá, vai coçar, como se você tomasse um banho de praia o dia inteiro, coça também, porque é sal, né? Mas ela não é tóxica, tá? Tanto para a terra, quanto para o ser humano, quanto para animais, quanto para o ar, quanto ela não tem toxicidade, tá? Legal. Vamos lá então. E aqui nós estamos contando aqui com nossos colaboradores, né? Opa, tudo bom? O Aislan e o Pedro. O Aislan
e o Pedro, né? Isso aqui é o nosso convidado que também tem interesse em bioconstrução. Também. Como é que ele é seu nome? Ricardo. Ricardo é artista plástico, tá? Ele faz obras muito interessantes aqui. Ele mora aqui no sítio também, né? É, e ele está interessado em aprender alguma coisa sobre bioconstrução também. Se você quiser já explicar para eles aí, vai explicando que acho que entra no vídeo aí. Então é isso, tá, gente? Aqui agora o que nós vamos fazer? O Pedro e o Aislan, que abriram esse tanque aqui, nivelaram, vocês veem que o tanque está bem niveladinho já, né? Ali está um pouquinho torto ainda, tá, gente? Ó. Ali tem que tirar um pouquinho mais, tá? Uhum. É, eles vão sacando essa terra que vai saindo daqui para organizar a terra, não virar uma bagunça de lama aqui, né? Aí depois costura isso, esses sacos todos, vamos enfileirar esses sacos aqui e começar a socagem do saco. Depois vem outra fiada em cima e uma terceira fiada que finaliza, tá? Saco socado no lugar. Temos aqui uma mureta de contenção desse tanque, né? Aí a gente fura com a cavadeira e vem com a estrutura de bambu fundindo esses sacos com a terra. Ou seja, ela vai ser pelo menos uns 50 centímetros abaixo do último saco que está em contato com a terra. Para que isso? Para que ela não tenha movimento, né? E também esse bambu vai sair um arranque de bambu mais alto um pouco, que é onde será amarrado a lona de silo que vai impermeabilizar o tanque, né? Legal. Essa lona tem alguma especificação, não? É a lona mais grossa, né? Ou uma lona, um plástico, tá? Isso, assim, a gente fala lona porque é o que é mais usual. Não é lona, né? É, na verdade, é um plástico de silo que ele depois também pode ser reutilizado, porque isso aqui não estraga o saco, nada, mas né? Mas nesse caso vai ficar permanente. Nesse caso vai ficar permanente. É. Permanente até, óbvio, né? A durabilidade da lona, né? Do saco, né? É, do saco do plástico de silo, né? Mas a tendência aqui é o que a gente projetou assim é isso, que ele num primeiro momento a gente vai fazer um tanque permanente, mas que ele pode ser depois indo o desenvolvimento de acordo com ele ir se desgastando, ele pode se tornando mais efetivo ainda, né? Porque daí a gente pode fazer aqui sacos por dentro, né, para estabilizar mesmo o buraco, para o plástico entrar e tudo mais. Mas num primeiro momento é isso aqui que vai ser feito. Tá? Agora você me falou que não vai ter a profundidade que a gente está vendo, mais a parede. Não. Você vai colocar uma camada de papelão embaixo. Isso. Pra evitar... Aqui, depois que o tanque está bem pronto mesmo, né? Porque ele está pronto, mas ele ainda tem alguns retoques para ser dado, né? Ali, por exemplo, não está 90 graus, ali está um pouquinho mais alto. Então, agora, hoje, eles vão acertar isso aqui tudo, já enchendo mais alguma quantidade de saco e está acertando o terreno para que ele possa receber os sacos socados depois, né? Legal. E aqui vai ser tudo coberto com uma camada bem grossa. Papelão é das caixas de supermercado? De papelão, que geralmente eu vou nessas lojas de eletrodoméstico, que tem caixa de geladeira, caixa de TV grande, máquina de lavar, que são esses papelões mais grossos e maiores, né? Tá. A gente recobre isso aqui tudo com papelão, né? E depois, por cima disso, é que vai o saco, o plástico de silo, né? Plástico de silo, legal. É. Então, ela vai ficar numa altura que dê para manipular bem o bambu lá dentro, né? De uma forma mais fácil. Sendo que aqui do lado também, na mureta, tá? A gente vai fazer um caminho aqui de saco socado, tá? Em volta da mureta, a gente vai rebaixar o solo. Entendi, para fora. Para fora. É um calço. E vai fazer uma calçada de saco socado para que não tenha lama aqui, para você poder manipular bem. Então aqui a terra, depois do muro aqui, a terra ainda vai baixar mais um pouco também. Tá certo. Né? Então a gente vai ficar num nível muito bom para trabalhar o bambu lá dentro. Então, né? Lembrando, não tem cimento, não tem nenhum... Nada. Isso aqui é terra socada. Terra socada. Legal. Terra socada. Dependendo dos casos, a gente adiciona um pouco de pedrisco, né? Ah, sim. É, para fazer a fundação de uma casa, porque essa técnica aqui, ela admite casa também, né? Pode fazer casa dessa forma. Se é uma casa, por exemplo, as cinco primeiras fiadas, que são a fundação dessa casa, elas vão numa mistura de meio a meio terra com pedrisco, né? Ah, é? Uma pedra bem pequena,
para que ela dê realmente uma consolidação maior nesse saco. Da quinta fiada para cima, a gente já pode começar só terra. Com terra mesmo. Então, o menino está socando ali, esse socador é para isso? Esse socador é para isso e é para socar o saco, né? Para socar o saco também. Ele vai socar tanto o terreno em volta, quanto o saco, tá? Vai socar, inclusive, aqui também. E aquela outra vai ser socada a parede daqui também. Nossa, é muito trabalho. Hein? É trabalho, é bastante trabalho. Vai ficar pronto hoje mesmo. Ah, não, ficar pronto hoje não. Mas de jeito, isso aqui vai estar pronto no final de semana que vem. Final de semana que vem, vamos ver se eu consigo acompanhar. Provavelmente final da semana que vem, né? Marcelo, aí... última pergunta. O moço é tratado dessa maneira? Todos os outros bambus? Não. Não. Cada bambu. E outra, mesmo o moço, você tem diferenciação da equalização desses sais na água, tá? Se ele é um moço mais jovem, você tem que pôr um pouco mais de bórax. Se ele é um moço mais velho, você põe um pouco, já equaliza igual o sulfato de cobre com... Se ele é muito velho, está muito seco, você já põe mais sulfato de cobre. Caramba! Então é a expertise da pessoa que está trabalhando, né? Tá, então outra... Dentro da própria espécie já há avaliação nesse tratamento. Cara. Agora, para tratar moço, não é só esse tipo de tratamento que tem, tem, né? Você tem por injeção, você fura gomo a gomo e vem com uma injeção, uma seringa de injeção, jogando a solução lá dentro, que ele vai puxar por capilaridade depois. Para quem não tem espaço, de repente. É, para quem não tem espaço, para quem não quer gastar tanta solução, né? Uhum. Porque essa solução ela vai sendo renovada com o vinagre, como eu falei, né? Certo. Então ela fica aí permanentemente. É, foi, a gente falou no outro vídeo, né? A cada 3, 4, 5 vezes que usa, dependendo... Reativa com o vinagre. Com o vinagre para acidificar. Para que ele reaja com os sais que estão na solução e aí ele acidifica e volta a ter o poder de tratamento do bambu, né? Legal. Mas existem mais de 20 tipos de tratamentos de bambus. Que a gente vai falar em outro... A gente vai falar em outra... Hoje, quando a gente for visitar o bambuzal lá, a estação de tratamento que vai ser feita, está sendo começando a ser feita, né? A gente vai falar sobre isso. Mas cada espécie de bambu, ele tem um tratamento que é o ideal e cada espécie, dependendo de como ela esteja, também existe tratamentos que podem ser adequados para ficar ideal, né? Tá, então, depende muito, muito da experiência do bambuzeiro que está trabalhando. Né? Não é qualquer um assim, chegando e tratando, né? Inclusive existem tratamentos que são feitos mesmo no próprio bambuzal. Você colhe e já vai colocando sacos com água taninada, né? Que é o tanino, né? São várias. Você pega a água, e deixa galhos de determinadas árvores dentro para ele soltar o tanino naquela água. Depois você filtra essa, tira, peneira essa água e aí você transporta essa água até o bambuzal, né? E vai enchendo sacos, pequenos sacos de plástico com a solução. Aí você cortou o bambu, já pega o pé dele, põe ali e amarra o saco lá e deixa ele lá um mês. Ele vai chupar aquele tanino. Entendi. Também. Quais são as espécies que tem mais tanino? Angico tem, né? Angico tem muito, aça-peixe tem muito, a aroeira tem muito, aroeira. Né? Essas espécies, bananeira tem muito tanino, romã tem muito tanino, jabuticabeira, ameixeira, mas são galhos que são caídos. O tanino, o tanino, ele não é corte, tá? Você não corta galho para... caído, seco. Quanto mais seco e mais apodrecido, mais ele tem teor de tanino. Talvez até pela concentração. Exatamente. Da água, né? Porque aí a água vai saindo e tal, ele vai concentrando no tanino. Então é uma coleta de material que está caído, né? Que legal. E depois esse material também volta tudo para o mesmo local, né? Não, claro. Isso ele volta para ser compostado e virar substrato, né? Marcelo... É isso? Tem mais alguma coisa que você gostaria? Não, aqui novamente nós estamos no Sandro, né? Já foi feita a filmagem do manejo. O Sandro ia estar aqui, mas deve ter acontecido algum imprevisto, ele não veio. Ele é tímido, ele já atrasou, eu tenho certeza. Ele não quer aparecer. E aí a gente, não sei se você puder retornar depois que acho que sim. O tanque tiver...
num outro estágio, e depois o tanque feito, aí você vai ver o tratamento. Vamos ver se eu consigo, você me dá os toques. Tá bom. Agora, você que gosta das coisas naturais, eu vi que você ficou se coçando o tempo inteiro, é. E eu também. É. O que você sugere para passar na perna? Ou você... Eu uso citronela, né? Citronela. Eu em casa e funciona. Na pele, funciona bem. Óleo, aquele óleo. Em casa é o que eu faço? Eu tenho vários, no sítio lá, eu tenho vários pés de citronela. Eu pego a folha dela, faço um chumaço assim. E passa? Não, eu pego e enfio dentro de um recipiente de alumínio ou de ferro e jogo um pouco de álcool e taco fogo e deixo dentro da casa, o pernilongo sai. Ah, tá, não, mas eu tô falando na sua pele. Na agora, pele, a gente utiliza álcool absoluto com óleo mineral. Uma solução de álcool absoluto com óleo mineral que tá a citronela, as folhas de citronela picadas dentro. Ah, tá. Aí ela forma uma tintura, um tipo de uma tintura que você passa, é um repelente natural, né? Ah, você esqueceu de trazer, eu vou passar hoje. Eu, na verdade, é assim, aqui... Você tá tão acostumado. É que hoje nós estamos aqui, é que ninguém tá sabendo, aqui é que sai 6 horas da manhã quase, é bem cedo. É a hora deles, do borrachudo do mato subir, né? É a virada da luz. Né? É a virada da luz. Então ele tá atacando um pouquinho por causa disso, porque aqui nós estamos alto também, a incidência de pernilongo e de mosquito é menor. Mas isso aqui é maruim? Isso aí é porvinha. É. É porvinha, com certeza. Legal. Mas temos pouca incidência de pernilongo, embora com esse êxodo urbano, maior quantidade de lixo, maior desrespeito com vasilhas com água, por exemplo, de lixo, né, que são descartados e acabam... Aumentar, né? A tendência é aumentar e já está aumentando, né? É. Porque aqui, eu na verdade, quando eu vim aqui, você andava nesse mato aí, você não tomava uma picada. É. Não tinha pernilongo. Começa a aumentar a população, começam a aparecer todos os contrapontos dessa ocupação inadequada. Né? Então vamos terminar desconvidando todo mundo para vir para a zona rural. Para ficar mais natural. Não, que venham para a zona rural, que venham para a serra, mas que procurem pessoas que tenham uma experiência maior para que ele possa... conectar as intenções e necessidades deles com o local. Né? Legal. E não chegar abrindo platô, abrindo estrada e, né? Legal. Tem nego aí construindo até em cima de nascente d'água. Pois é. É loucura, né? Marcelo, então obrigado. Até o próximo capítulo. Até o próximo capítulo. Valeu, tchau.